Ok, vamos lá. À direita. Seventy.
Driving time 4 hours. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Seventy.
Virar à direita. Vire à direita. Seventy.
Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Remains 2 hours of driving. Hour and a half of driving.
Remains 1 hour of driving. Remains 40 minutes of driving. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Na rotunda, saia na terceira saída. Saia agora.
remains 20 minutes of driving. À direita e depois saia na saída à direita. Saia na saída à direita. Bom, vamos encontrar uma nova rota. Thank you.
Manténgase à direita. Thank you.
Continua à direita e depois saia na saída à direita. Saia na saída à direita. Prepare-se para virar à esquerda. 50. Vire à esquerda. Driving time 4 hours. Siga em frente. Prepare-se para virar à direita. Vira à direita e depois vira à direita. Vire à direita. Chegou ao seu destino. Thank you.